Salve, rapaziada, sejam todos bem-vindos ao canal e a mais um vídeo de TS2. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Rapaziada, hoje estamos no Volvo aí, ó, FH25 anos aí. E vamos estar carregado aí, ó, na granelzão aí, três eixos, carregada de repolho, rapaziada. Olha que bacana. Olha como é que tá de repolho aí. Você tá doido, hein? Tem repolho demais aqui, hein? Ó. Tá bonito, tá bacana, hein? Olha aí, chique. Lembrando que o conjuntão é o AM29 aí, tá? O Volvão é original da SCS, porém estamos usando os acessórios do Volvo aí, beleza? Bem bacana aí. Estamos em Estradas do Brasil, mapa gratuito aí. Vou estar mostrando o destino para vocês aí. Vamos estar saindo aí, ó, de Jaguaruna para Maracas, rapaziada. Viajinha rápida aí, espero que vocês gostem. Quero também estar mandando um abraço aí a todos inscritos no canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês e aos nossos parceiros também no canal aí, beleza? Então bora botar pressão e acelerar. Pack de som bruto, hein? Diretão aí, lembrando que é gratuito também. Vou estar deixando pra vocês na descrição do vídeo, rapaziada. Tamo junto, hein? Bora acelerar aí.
isso aí, rapaziada. Chegou a destino aí, bora desligar agora o vovão aí. Vamos estar descarregando o conjunto aí, então. Olha aí, que top o barulho do motor, hein? Olha aí, um excelente trabalho. Percorremos aí 45 km aí, viagem rápida. Um lucro de R$ 2.676 aí, sem danos algum, rapaziada. Beleza? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Quem curtiu, já deixa aquele like. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, rapaziada. Venha fazer parte com a gente aí. E bora se divertir em ETS2, beleza? Fiquem todos com Deus e até a próxima. Fui!